Olha só, gente. Pra cá, pra você tampar a placa do meu carro. Nós estamos aqui na cidade de Fervedouro. Viemos aqui trabalhar na Big Family. Chegamos aqui, estão esperando aqui. Cadê a luz? Nada. E o pessoal resolveu fazer uma fogueira, né? Bem aqui, ó. Na porta da Big Family. Aí, ó. A porta da Big Family tá ali. E o pessoal tá ali fazendo churrasco. Um bocado de gente correndo da filmagem aqui, ó. Rapaz, você tá sentindo frio mesmo, hein? Ué, faz parte. Faz parte? Faz parte. Como é que faz o compadre desse jeito? Oi? Hã? Como é que faz o churrasco? Como é que o compadre faz desse jeito, com frio desse aí? O compadre faz nada não, né? Tá faltando o Joel, a Esther, tá faltando todo mundo aqui. Fugiram aqui, né? Fugiram. O Globo tá ali, ó. Mais sentiu frio do que tudo. Parece até que ele tá na Antártica, olha só. Olha só, coitado. É a friagem. Eita, gente. Aí, ó. Mas tá bom, né? O importante é ficar sem amigo envalado. Ô, gente, fala sério. Desde que hora que tá sem energia aqui? Desde 5h40. Desde 5h40 da tarde? 5h40. É impressionante nessa época agora que começa a colheita de café. Parece que começa a funcionar aí o secador de café, pronto, direto e reto. Acontece essas faltas de energia aí, ó. Aí o resultado é que aqui não tem telefone, o telefone da Vivo tá morto, né? O pessoal não tem nem sequer uma internetzinha, quem tem o telefone em casa, não tem como mexer. Aí vem pra rua, pra porta da sorveteria, a porta do apartamento, para poder fazer uma fogueira aí, ó. A gente vai estar encaminhando aqui essa reclamação de vocês aqui, ó. Que também acaba sendo a nossa reclamação. Andei 30 km de carro, de Mirador até aqui, para trabalhar e chegar aqui não tem energia elétrica aí. Desde 5h30 da tarde. Vocês querem falar uma coisa aí, pessoal? O Romildo quer falar uma coisa, Romildo? Não, muito obrigado, Paulo. Eu agradeço a oportunidade. Você é caminhoneiro, né? Sim, sou carreteiro. Você é carreteiro? Sim. Você tava lá na Paraíba esses dias? Tava em Aracaju. Aracaju. Cheguei hoje. Aí chegou hoje, agora vai ficar no escuro. Tomei banho de água gelada. Fiquei 5 dias sem tomar banho, eu que chego, não tem energia. Ficou 5 dias sem tomar banho? 5 dias. Mas caminhoneiro tem essa vida toda? Mais ou menos a vida de carreteiro. Tá vendo, gente? O bom deles é que eles estão reclamando, estão insatisfeitos, mas não perde a alegria. Eita, gente. Vamos ver se Eita, gente. Aí, ó, tem um pessoal aqui, tá todo mundo correndo lá. Aí, ó, ninguém quer aparecer na filmagem. É porque esconde. Eita, gente. Ô, gente, não segura o outro não, a Covid aí, gente. Eita, gente. Fazer o quê, né? Aí, tem gente correndo ali, escondendo atrás do carro. Eita, não é brinquedo, não. Aí, ó, tem gente lá em cima no prédio. Ah, correu também, ó. Aí você só vê o brilho do cachorrinho só lá. Do olho do cachorrinho. Eita. Oi, hã? Tem um senhorzinho aqui também, ó. Vizinho aqui, ó. Mantém a distância dele. Mantém a distância dele. Tudo... E aí, irmão, tudo bom? Pode, senhor? Rapaz, o senhor, tudo bem? O que foi? Tá com a lanterna aí, né? Tô. Tá curtindo o escuro aí da CEMIG aí? Essa amiga, liga pra lá. Ligar como? O telefone não funciona. Ai, Jesus amado. A área do telefone tá fora. Nós vamos passar isso aqui só na hora que eu chegar em Mirador, irmão. Liga pra lá que ele vai ligar pra nós. Então tá joia. Alô, obrigado. Um abraço. Ele tá com a lanterna aí, parece que é uma discoteca, gente. Olha lá. Olha lá. A discoteca do vovô lá. Tá que clareia. Alô? Não é brinquedo, não. Fala sério, gente. Aí, ó. A fogueira, hoje, pior que essa madeira de vocês tá meio pouca também aí, ó. Olha, eu tô pedindo patrocínio da Big Family. Patrocínio da Big Family? Arrumar umas madeiras pra... Não tem nem papelão lá dentro pra poder arrumar vocês. Aí, ó, ele tá arrumando aqui. É casca de madeira. Na verdade não é madeira, é a casca da madeira. É a casca da madeira do seu Chico, fez uma pinguela ali pras galinhas ali. E aí tá virando agora a fogueira. Tá bom. A crise não tá na época de arrumar madeira, não. A crise é só... Como é que é o negócio? A crise? A crise tá pegando. A crise tá pegando? Só pode ser casca, madeira não pode não. Tá bom. Pelo menos a casca tá sendo aproveitada. Pelo menos a casca não colocar madeira, fica difícil, né? Beleza, ó, gente, então tá aí. A gente tá brincando aqui tudo, mas a situação é séria, entendeu? A gente tá brincando aqui, fazendo hora e tudo, mas a questão CEMIG é sério, né?
gente sabe que a energia é muito importante, em muitos casos até mesmo questão de saúde, para algumas pessoas que de repente precisam fazer uma nebulização, uma coisa desse tipo. Um respirador em casa, é verdade. Um banho quente do serviço, mas eu tomar um banho, também quando tomar um banho. Um banho quente, né? A gente trabalha o dia inteiro, chega em casa sem ficar esquentando fogo aqui, tá deitado na cama dormindo. E pior que fica apanhando cheio de fumaça. Né? E se quiser tomar banho vai ter que ser na gelada. Ah, não toma não. Mas quem passou 5 dias sem banho faz diferença, não? Passa mais um dia. Mas a coisa é séria, pessoal. Direto e reto a gente sabe que tem falta de energia elétrica, principalmente nesse período aí da panha de café, que o pessoal liga os secadores de café, aí pronto, rapidinho tá faltando energia para todo mundo. É direto e reto. Aí quem tem sorveteria, igual o nosso caso ali, acaba sofrendo porque a energia estraga e determinados produtos vão tudo embora, né? O certo é fazer doação, então. O certo é fazer doação? Doar um picolé pra nós. Eita! Aí, olha o espertinho aqui na doação. A gente espera, certo tempo o sorvete ainda segura. Mas a gente já teve perdas ali em certa ocasião por causa de energia elétrica que faltou. E muita gente reclamando, inclusive eu recebi uma reclamação aqui, só que ela está no outro telefone, gente, de um cidadão da zona rural de Fervedouro reclamando também que a família dele lá teve prejuízos por causa disso. E assim finalizamos então a nossa reportagem especial, a fogueira dos vizinhos da Big Family, aqui em Fervedouro. A falta de energia que virou festa. Para não dizer que o povo está chateado com a CEMIG. Olha lá. Olha lá, gente. Tem alguém acendendo alguma coisa ali, um fogo? O que é aquilo ali? Rapaz, eu achei que nós estávamos tentados, mas não vai tentar aqui não.